voando mais alto e sempre à frente, Portal Chapecó. Passando Charlie Hotel 027, azul 4363. 030 graus 8 nós, ajuste padrão na sua escuta. Poderia repetir o mesmo? 4363. Posição 03, senhor. Aqui 03, então, 4303. Fica na cabeceira decolar e já ingressa. Gente, então vamos reduzir para mim, assim, então voo no 290. Echo, tá? Gol azul 74, apenas confirmando qual seria o estimado para pouso. Gol no 290, Chapecó. 290, escuta. O azul está confirmando, senhor. Qual é o novo estimado? A gente procedimento no 37 ao 55 e pouso ao 00. Gente, obrigado, a gente vai agilizar. Sendo Charlie Hotel 024, partindo solo, voo 1290, confirma, por gentileza? 030 graus 149. Ciente, 1290, repartição. Sobrevoo o Charlie Alfa, poderia confirmar a posição de praça? Azul 4274, Chapecó. Prossiga, 4274. Autorizado por o de Edrate, senhor. Porém restrito, nível 330 até contato com o centro. Edrate, esse 330 até o contato com o centro, Azul 4274. Charlie Alfa, para informação, temos o pouso do Gol no 290. Assim, o Charlie Alfa está a 2 minutos para o Charlie Hotel 029. Ah, você escuta. Informando vento 020 graus 149 e o ajuste padrão. Padrão, Charlie Alfa. Gol 1290, solo 01, Samurai livrando. Ah, você escuta, senhor.
Charlie Alfa em Chapecó. Charlie Alfa em Chapecó. Iniciando procedimento, Charlie Alfa 29, Charlie Alfa. Fora do solo, Zona de Alfa.
TAN 3823, Chapecó. Iniciado a rolagem com curva direita até 3823. Gente, na sua escuta fora. Fora do Saluta 3823, aos 46. Cruzando nível 150 ou após a 27ª, frequência do centro, 1261. Chapecoense 360 graus 17 nós com rajada de 29, vamos fora do solo. Iniciando a 30, Mike Center. Chapecoense 010 graus 20 nós, rajada de 32, informe fora do solo de estimação. Hotel 008, azul 4349. Chapecoense 360 graus 13 nós, rajada de 29, ajuste 1007, informe Charlie Hotel 006, azul 4349. Vamos lá, Charlie Hotel 006, 1007, azul 4349.
Passando Charlie Hotel 096, Montanha Romeu. Ciente Hotel Romeu, vento 020 graus, 17 nós, com pico de 25, ajuste no 007, Hotel 002 no final. Reportará no 002 Hotel. November Papa Quebec, confirma a posição. November Papa Quebec, confirme a posição. Chapecó 4348, alinhado 310, agiu para fora do bloco. Chapecó Ciente 010 graus, 13 nós, com pico de 22 nós.
Chapecó Ascente, o vento 030 graus, 13 nós com rajada de 24. Informe para os Paulo. Informado, 377.